Bomba! A Social Point tá banindo geral. Simplesmente hoje o pessoal acordou e foi entrar dentro do Monster Legends e se depararam com esta mensagem: você foi banido do jogo. Mano, se aparecer essa mensagem pra você, calma. Eu já vi muita gente comentando aí falando que foi banido. Calma, nesse vídeo eu vou estar explicando o que que realmente aconteceu. A galera tá achando que foi banido porque usou VPN ou usa. A galera tá achando que foi banido injustamente. Calma, vou estar explicando porque a Social Point já lançou uma nota oficial sobre esse acontecimento e vamos estar olhando junto aqui com vocês. Pode ficar tranquilo, beleza? Antes de começar o vídeo, esse vídeo tá muito importante, então deixa o seu like, assiste até o final, se inscreve aí no canal se você não for inscrito e ative o sininho pra receber notificação de vídeo novo. Sem mais delongas, que eu sei que você que foi banido tá ansioso pra saber se vai voltar ou não sua conta, bora pro videozão de hoje. Bom, pessoal, então algumas pessoas aí que acordaram hoje, entraram no jogo, receberam esta mensagem: você foi banido devido a uma violação dos nossos termos e condições. Os recursos sociais do jogo foram bloqueados para você. Não é permitido o uso de jogos modificados, ferramentas externas ou trapaças na guerra de equipe. Então, basicamente, a pessoa é banida. Ela consegue jogar, pelo que eu entendi, ela consegue estar jogando, mas ela não consegue fazer nada social, ou seja, entrar numa equipe, por exemplo. Ela não consegue. Ela foi banida disso. Então, cara, realmente apareceu essa mensagem para muitos jogadores de Monster Legends hoje de manhã. Galera, vocês estão achando que é VPN que baniu? Mano, eu não fui banido, por exemplo. Minha conta tá normal. E muitas contas de outras pessoas que usam VPN também está normal. Então, cara, isso não foi VPN, tá bom? Pode ficar tranquilo. Não foi VPN. Se a Social Point for banir a galera por VPN, basicamente todos os jogadores brasileiros vão perder a conta. Não tem como. A não ser que a Social Point endoide e queira banir todo mundo. Aí é o fim do jogo. Aí é o fim do jogo pra nós brasileiros. Porque, na moral, não daria pra aguentar. 90% da população brasileira que joga Monster Legends já usou VPN, porque a gente é injustiçado. A gente não tem joia nas missões de Monster Wood, enquanto os gringos tem 14 mil joias fazendo uma tarefa fácil, tá ligado? Enquanto isso, a gente tem que gastar R$1 milhão pra ganhar 10 joias. É inacreditável. Então, calma, não foi VPN, porque muita gente que eu conheço, inclusive eu e outros amigos que usam VPN, não foram banidos, tá? O que aconteceu foi o seguinte: a Social Point já lançou uma nota e eu vou estar lendo ela junto com vocês, uma nota oficial, tá bom? Bora lá. Olha só, galera, tô aqui no meu Discord, meu servidor do Discord, Monster Legends Brasil, mas a Social Point postou lá no Monster Legends oficial, que é o Discord oficial, tá? Eles postaram falando sobre isso, tá bom? Sobre isso que aconteceu, beleza? Então é uma coisa oficial, ó, tem a mensagem deles aqui, vou descer aqui pra vocês verem, ó: Hello Monster Masher, é uma mensagem oficial, tá? Essa mensagem aqui, eu vou ler a tradução junto com vocês, que o Gui traduziu aqui, então eu vou ler junto com vocês, tá bom? Olá, Mestre Monstros, sabemos que alguns de vocês estão recebendo uma mensagem dizendo que foram banidos por hackear do nada. Implementamos um novo sistema de detecção de hackers, mas aparentemente ele é muito sensível a alguns casos inesperados, e em vez de enviar uma mensagem de aviso, baniu algumas contas imediatamente. Nossa equipe está trabalhando nesse problema e será corrigido o mais rápido possível. Se você tiver alguma dúvida, entre em contato com a nossa equipe de suporte no jogo ou nesse site aqui, com seus detalhes. Inclua seu ID do jogo, o dispositivo que você usa e em que ponto, onde no jogo você encontrou o problema. Obrigado. Avisaremos quando tivermos mais informações. Desculpe o transtorno e obrigado pela paciência. E aí tem um site aqui, ó, que você vai abrindo. E aí esse site ele leva pro site oficial da Social Point, tá bom? Que é esse aqui que eu vou mostrar pra vocês. Esse site aqui, ó, galera: artigos populares, bem-vindo ao Caça Recompensa, duelos ao vivo e tudo mais. Aí você vai lendo aí, ó. E tem aí lá embaixo, né, a opção de você tá mandando mensagem pra Social Point. Políticas de jogo, tem os termos de serviços, cobrança, tudo certinho aqui, falando sobre as coisas, tá? A few moments later. Galera, eu não consegui achar aqui, tá? Não consegui achar a opção de estar conversando com o suporte. Mas lá mesmo dentro do jogo tem essa opção pra gente, tá? Olha só, galera, eu tô aqui dentro da minha conta, como vocês podem ver, né? Tudo funcionando tranquilamente, sem nenhuma dificuldade, consegui na equipe aqui, tá tudo tranquilo na minha conta, tá? Não recebi essa mensagem. Mas pra você entrar com o suporte no jogo, você vem aqui nas configurações, tá bom? E vem aqui em suporte, tá bom? Ao clicar em suporte, o jogo crashou, porque esse jogo pra Windows é horrível, mas é ali em suporte que você entra em contato com o Social Point. Eles vão pedir o seu ID, que você consegue lá nas configurações, tem ID de jogador, você pega lá certinho, tá bom? E é basicamente isso, assim que você entra em
contato com a Social Point pra tá falando que você foi banido injustamente, mandando seu ID, e eles vão ver a sua situação. Em até 3 dias úteis, eles vão te responder certinho dos passos que você tem que seguir. Depois que você fizer isso tudo, comenta aí o que que aconteceu, o que que a Social Point respondeu, galera. Mas eu tenho quase certeza que esse banimento não foi por causa de VPN, tá bom? Porque senão todos os jogadores do Brasil, ou sei lá, 80, 85% deles seriam banidos. Porque a gente sempre foi injustiçado, enquanto na gringa tem missão aí que dá 10 mil joias, 12 mil joias, fazendo coisas... tipo, que são fazíveis, nem sei se existe essa palavra, mas coisas que dá pra fazer. Aqui no Brasil a gente ganha 100, 200 joias no máximo, com coisas que é praticamente impossível da gente conseguir fazer lá nas missões Monster Wood. Então a gente sempre foi prejudicado nessa parte, sempre foi injustiçado. Pros gringos as coisas são mais baratas, mas isso aí não é por causa da Social Point, é por causa das moedas deles mesmo, não tem nada a ver com a Social Point. Mas a gente já tem que pagar mais caro pelas joias, por exemplo. E agora, né, agora não, faz muito tempo que os gringos também têm missões bem mais fáceis e com muito mais joias no Monster Wood, e a gente fica com essas missões horríveis. Então eu acho que a Social Point não vai banir a gente por causa de VPN, banir todos os jogadores aí de Monster Legends. Eu nunca ensinei tá usando VPN aqui no canal, tá bom? Nunca fiz um vídeo ensinando, a não ser um vídeo que eu fiz pros membros, exatamente por conta disso, tá? Exatamente por conta disso, pra depois que o pessoal for banido, não vim falando, ah, Luiz que mandou eu usar. Não mandei ninguém usar, tá bom? Primeiramente, eu não mandei ninguém aqui do canal, então nem vem com esses papinhos aí, ó. Olha o papo, tá bom? Mas é isso, minha conta tá normal, conta de vários amigos que já usaram VPN ou usam, tá normal também. Acho que a Social Point, depois que você entrar em contato com eles lá pelo suporte, mandar seu ID, eles vão olhar o seu caso e vão ver e vão retornar a sua conta. A galera que foi banida não consegue entrar em equipe, lutar na guerra, mas se eu não me engano consegue jogar normalmente e lutar no PVP, já é uma coisa boa, né? As masmorras e tudo mais. Mas obviamente a gente quer ter a nossa conta 100% com guerra, com PVP, com masmorra, com duelo e tudo mais, então tem que correr atrás. Manda mensagem pro suporte que foi por causa desse sistema aí que eles colocaram de forma falha, e aí o sistema tá banindo a galera incorretamente, tudo bem? E o vídeo foi esse, pessoal, espero que vocês tenham gostado, espero que vocês não tenham sido banidos, mas se você foi banido, vai entrar em contato com a Social Point, que vai dar certo, tenha fé que vai dar certo, tá bom? Nos vemos no próximo vídeo do canal. Ontem eu postei 2 reviews, se você perdeu, dá uma olhada lá, que foram reviews bem legal do Glam Hill e do Shaolin, ficou muito show o vídeo, e nos vemos amanhã no próximo vídeo do canal, então, valeu, falou, fui! Caraca, eu tô musculoso, ó, véi. Brabíssimo. Corta isso, Bruno.